vicious vibe. Ha! One, two, hey! Do teclado, Papi. Na guitarra base, Luiz. Na guitarra solo, Danilo. Na bateria, Maurício. No baixo, Tadeu. No trombone, Miyazaki. No trompete, Marcelo. No outro saque alto, Marcelo. No saque baixo e gaita, Jair. Eu, Helder Moreira, espero que vocês tenham se divertido. Parabéns, Big Brother 10, a pista de vocês. Suspicious Minds, é tudo seu.